Mas agora você vai com ele. Aleluia. A noite foi difícil. Não tinha peixe. As decepções, os fracassos, as derrotas vieram de encontro a você e você não soube se defender. Foi terrível a noite passada. Na noite passada você tentou se relacionar, ter amigos, mas ninguém olhou para você. Foi difícil a noite. Na noite passada você orou, mas parece que o milagre não chegou. Foi difícil. Mas hoje meu Deus está dizendo: eu estou no teu barco, agora é a hora de você entrar no barco de novo. Você saiu do barco para limpar a rede, agora é a hora de entrar no barco novamente. Agora é a hora de entrar no barco novamente, mas agora nesse barco você tem companhia. Diga para o seu irmão agora.